Eu vi, deixa ele saber se você nessa foto aí. O fechinho direito aqui. Isso aqui meu filho carrega um cara desse aqui. Nossa, caralho, vai pegar fogo aí, caralho. Pera aí, galera. Uma boa da Maioba, direto de São Luís do Maranhão, né? Pessoal esquentando os pandeiros de couro, que mexe cacau. Mexe cacau. Como você se sente atualmente, depois da pandemia, né? As brincadeiras voltaram, inclusive os pandeiros de couro para bater no São João do Maranhão. O que você pode falar? Junto com essa rapaziada, a maior alegria. Não tem coisa melhor participar do São João, perto de uma fogueira, do lado de amigo. Um abraço, Cacau, muito obrigado. Não filho, Tá aí, rapaziada, tá indo pra internet aqui já, tá indo pro YouTube. Aqui, ó, fala aqui com o grande Júnior. Tudo certo, Júnior? Tudo certo. Fala com o presidente aqui da brincadeira pessoal do pandeiro aqui. Tá bacana. José Conceição, tudo certo? Quando a gente chega que dá pra fazer ela, a gente fica contente. Depois da pandemia, a gente passamos aí 2 anos, né? E voltamos com a brincadeira. O que você pode falar sobre isso? Rapaz, é o seguinte, vamos brincar com cuidado. A paz é amor. Palavra do José da Conceição.